Fala, galerinha do Toba, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai brincar de slime. E também já vai deixando seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho e blá. E pilhada beleza. Ótimo. Agora não. A gente tá começando a gravar outro vídeo. Galerinha, a gente vai brincar de gereleca. De gelo, olha, gente, eu vou ir lá. Meu pote. E vai cair primeiro aí. Escondi eu. Escondi eu, tá bom? Escondi eu, que eu vou esconder aqui. Galerinha, enquanto isso, eu vou brincar aqui. Me dá sua slime, Caio. Me dá sua slime. Quero. Toma, tá. Me dá sua slime, Caio. Me Aqui. dá. Me dá um slime. Me dá. Aqui. Galerinha, enquanto isso, eu vou falar pra vocês. Galerinha, tem muita gente não deixando um like. A YouTube vai ver que se não estão gostando do vídeo, não vai notificar novos vídeos pra vocês. Então deixa o like. Deixa o like pra gente. Olha, agora a gente tem que botar bem aqui do canto a nossa slime. Pronto, agora a gente vai pegar a nossa slime. A Tá fez uma máscara que vai ter umas coisas dentro dos nossos slides. Vai, Caio, primeiro é você. Tá, né? Vamos ver o que tu tem. Me dá o pote. Me dá esse pote aí. Vamos lá. Galerinha, foi eu que fiz assim, ó. Aí apareceu tudinho, né, Caio? Ó, apareceu um brinquedinho. Aí vem um repetido que é igual esse. Tá. Aí o outro, peraí, deixa eu só tirar a gelequinha. Galera, ignora o barulho. Olha, não precisa de barulho, porque o barulho é da rua e dentro da nossa casa, não é, Caio? Olha essa. Não é? Essa não, né? Tô tirando a gelequinha. E ela E galerinha, se vocês quiserem gravar uma gameplay com a gente, o nome dos nossos nicks do Roblox estão lá na descrição. Aí a gente tem que fazer aí cada dia vocês podem Gravar com a gente, tá? Aí, Eu já tirei tudo, ó. agora Os brinquedos que veio. vira pra cá. Agora caiu essa merda. Agora eu vou pegar aqui. Pega a jarelé. Agora, olha, eu vou começando. Vou tirar essa pulseira porque essa pulseira tem isso aqui que vai... It's that. Olha a galerinha do top. Oi, galerinha chique. Para, Caio, vai enganar minha pulseira. Tem olho claro. Acabar aí, você vai tomar banho. Mãe, tô gravando. Não, a gente tá gravando, vovó. E aí? Aí se... Ô, galerinha, aí quando a gente acabar o banho, aí a gente vai gravar o YouTube, né? Espera, gente, Ô, vovó, aí tem algum negocinho fininho? Ia comprar umas coxinhas na Ragazzi, fechou. Olha, a gente já voltou.
ok? Ainda tá com o negocinho aqui dentro, com a slime minha. Ó, mas não tem problema, depois a gente vai. Bonitinho, né? Vestido. Bora, Thay. Toma outro banho. Ficou feio em mim. Ô, gente, só tinha isso, só tinha 2. Bora, Thay, eu vi. Vai, a gente vai fazer uma obra-prima. Obra do gnomo chamada Tártara. Olha, um gnômio. Olha, a gente vai botar uma Gnômio se slime. chama Tártara. Olha, a gente vai fazer um vídeo e pop. Um Amanhã. gnomo, existia um gnomo antigamente, em 2022, chamada Tayla. O gnomo parecia um gnomo, mas ele não era um gnomo. Mas, Caio, a gente tá passando vergonha no vídeo. A Tayla é Ô, gente. gnomo. Olha, essa slime do Pob, que é aquela azul, e aí que tem que ser uma pequena assim, ó. Assim, ó. A slime do Pob é essa pequenininha, infinita. E a slime do Rico é essa grandona, não é, Caio? Uhum. Ó, quando a gente terminar o banho, a gente vai fazer esse vídeo Rico versus Pobre. Aí, Caio, primeiro a Caio vai ser pobre e depois é eu que vou ser pobre. Não é? Big bom. Galerinha do Tobas. Caio, posso comer também? Caio, posso comer também? Eu vou pedir pra mamãe pegar aqui bom. Meus shorts de bananas. É, mãe? Olha meus shorts. Tamanho ali, ó. Feio. Bonito, né? Eu gostei dele. Quer a tua mãe? Pega. Vou usar ele comigo. Bora, Thay, acabar e toma banho. Tá bom, já sei. Uma blusinha preta, né? Ficou feio. Ele igual a vestido. É. Só que o fundo é... É, amarelinho. Aí vou botar ele. Bonito, né? Ela tem bola ela? Bora, Thay. Pera. Acabar aí pro banho. Tá bom, já sei. O Tag, gente, ele cagou e ele peidou, e ele cagou e peidou e... Ah. O brinquedo quebrou, galerinha. Ele quebrou. Ele tá montado. Ah, o brinquedo é montável, então ele não quebrou. Então bora lá. Eu vou com o meu bolo que minha mãe me deu.
Caio. Bota lá e vai tomar banho. Esse daqui é o chantilly. Não, Tiquinho. Tomara que a mamãe não vê. Galerinha, a Tatá deixou a A colher cair. E eu vou contar pra vovó. Não, Caio, não conta. Mas... Não conta, Caio. O chantilly é muito bom. Chantilly e a lua é muito bom. Daqui, tá? Falou! Daqui, gnoma. Bicha feia da merda. Não pode falar, bote pra